Olá a todas psicólogas e psicólogos. O Conselho Regional de Psicologia de Santa Catarina, na sua missão de orientar, fiscalizar e promover a profissão em benefício da sociedade, realiza a campanha Psicologia em Ação. Nesta campanha, produzimos uma série de conteúdos para destacar o papel da psicóloga e do psicólogo em diversas áreas de atuação. O tema de hoje é Funções de voluntariado exercidas por profissionais de psicologia na situação de pandemia. Para abordar este tema, conversamos com Sandra Regina de Barros de Souza, psicóloga clínica, professora universitária, mestre em ciências da linguagem e especialista em duas áreas: neuropsicologia e também em dependência de álcool e outras drogas. Com 20 anos de experiência, a profissional é diretora de uma clínica e também do Instituto de Neuropsicologia que leva o seu nome. Conforme orientações do Sistema Conselhos, como pode se dar os atendimentos voluntariados? Olá, colegas. Sou Sandra Barros, psicóloga clínica com especialização em neuropsicologia e dependência de álcool e outras drogas, atuando na região de Araranguá e Criciúma. Sou coordenadora do Instituto de Neuropsicologia Sandra Barros, em Araranguá. Sou formada há 20 anos, passei pela coordenação de psicologia por 13 anos, sou professora universitária. E atuo na psicologia de consultório e em clínicas especializadas. Venho falar para vocês hoje sobre voluntariado. A síntese da palavra todos conhecem. Desde formada, eu decidi que um dia por semana abriria espaço na agenda para atender pessoas carentes. E há 5 anos me voluntariei na Rede de Proteção à Vida, e outros projetos. Seguindo as orientações do Sistema Conselho, os atendimentos voluntários em situação atual do Covid-19, na qual devemos garantir à pessoa os protocolos de triagens com atendimentos de início, meio e fim e afastando qualquer possibilidade de abandono fora do contexto das orientações da profissão. E para os atendimentos online, por meio das plataformas virtuais, é também primordial que sejam garantidos aspectos sigilosos e toda a intervenção será baseada em técnicas científicas. Para sermos habilitados, devemos estar cadastrados na plataforma EPSI, que é administrada pelo Sistema Conselhos, e também estarmos regularizados e em dia com nossos conselhos regionais. A modalidade online exige que sejam adotados protocolos para um atendimento seguro, que incluam desde a escolha adequada de ferramentas para comunicação até as orientações à pessoa sobre os cuidados adotados para proteger o sigilo dos atendimentos, local e lugar para atender, e também a obrigatoriedade do registro documental de acordo com os princípios éticos contemplados na Resolução 1 de 2009. O atendimento online a alguns públicos foi vedado pela Resolução CFP número 11/2018. Porém, com a pandemia, essas vedações precisaram ser suspensas pelo Conselho Federal, através da Resolução número 4/2020, para que se mantivesse o atendimento a essas demandas. Entre elas, o atendimento a pessoas em situação de sofrimento agravado inspira cuidados para proporcionar atendimento seguro a este público. Conte como você tem atuado quanto ao manejo destes casos no meio online. Quanto aos meus atendimentos na modalidade online, eu sigo o que norteia a Resolução 4/2020 do Conselho Federal de Psicologia, que ao revogar a Resolução 11/2018, me dá suporte para que eu possa ajustar e elevar os atendimentos a todas as pessoas em situações de agravamento do sofrimento psíquico ou emocional, fazendo com que hoje eu atenda inclusive as famílias na modalidade online. E quanto aos casos graves ou gravíssimo, eu busco estar assessorada com as redes de apoio da psiquiatria, das clínicas voluntárias e dos CAPS. Na plataforma EPSI, eu também estou cadastrada, né, que é um pré-requisito para poder atender online e cumprindo aí o código de ética da nossa profissão.
Sandra, fale um pouco dos projetos que você participa e qual o seu papel. Há 5 anos, me aliei à Rede de Proteção à Vida, que realiza trabalho voluntários na prevenção ao suicídio na região sul de Santa Catarina. Somos parceiros do CVV, que é o Centro de Valorização da Vida, das clínicas escolas, clínicas voluntárias e os CAPs. Realizo como voluntária atendimentos clínicos, psicoterapêuticos e de orientação emocional, e também faço palestras em escolas e outros órgãos públicos, sempre sobre o tema suicídio. Gente, os dados levantados sobre o fenômeno suicídio na nossa região apresentaram a necessidade dessas intervenções. E no contexto Covid 2020-2021, esse trabalho mais que dobrou. E seguindo os novos protocolos, a Rede de Proteção à Vida então passou para a modalidade virtual também, seguindo as orientações e normas do Sistema Conselho. Realizamos muitas palestras, criamos um canal no YouTube para dialogar e orientar a população, e sempre com profissionais da saúde, no diálogo com a população. Nos atendimentos online, passei a realizar psicoterapia breve online com quem é possível. E os casos graves, nós temos na região uma rede de apoio que dá assessoria para atender presencialmente, que são os CAPs, as clínicas escolas e clínicas voluntárias. E aí eu faço o encaminhamento. Faço parte também do projeto Alô Solidário e do projeto Psicoterapia Online, que é de âmbito nacional. Nele, eu realizo o recrutamento de psicólogas e psicólogos voluntários em todo o Brasil, que atendam na modalidade online as pessoas que necessitem de atendimento psicoterapêutico e que não possam pagar. Destaco que esse projeto, Psicoterapia Online Solidária, está em consonância com todas as diretrizes orientativas do Sistema Conselho, ou seja, com autorização para atendimentos online, e todos os psicólogos fazem uso das plataformas digitais e com as devidas inscrições na plataforma EPSI. Já estamos hoje com psicólogas e psicólogos de algumas regiões do país: Minas Gerais, Rio de Janeiro e Rio Grande do Sul. Os atendimentos voluntários, hoje, são 34 pacientes e já temos uma fila de espera. Se você pensa em ser voluntário, me siga nas redes sociais, que está abaixo aqui do nosso podcast, e venha também fazer parte dessa rede de voluntariado.